Olá, olha que legal aqui ó, temos nossa base aqui né, ó, você pode usar ela como base fixa e vai te permitir você um usar um rádio né, dual band, no caso dessa equivalente aqui não é dual band, mas temos equivalentes dual band, então, ó, basta você rosquear ela aqui na, radio, na, na base e entrar com seu cabo aqui de RF aqui e colocar uma haste né, de terra aqui ó, você tem uma antena de polo, vamos ter um exemplo aqui ó cima aqui ó tá vendo ó? Uma antena dual band de dipolo que você pode operar ela aqui com duas antenas e ter um ganho muito maior uma cobertura muito maior temos uma versão colinear né duplo dipolo e aqui vai aço de terra né e aqui vai a antena você pode ser dual band ou a uma frequência específica hf vhf ou antena de px você tem uma cobertura maior e temos a solução aqui também para base magnética né ó? antena dual-band você coloca no teto do seu carro e pode usar seu HT aqui ó com alta cobertura vendemos conector para você rosquear diretamente no HT biofing aqui ou no rádio móvel aqui ó e com isso você consegue operar aqui ó no um rádio dual-band com cobertura bem maior né do que qualquer outro tipo de rádio se você quiser usar uma antena normal aqui assim ó vendemos para ajustada para aviação para transmissor de FM se consegue transmitir do seu veículo aí um transmissor de FM ou usar numa rádio PX, basta colocar uma vareta PX, né? Eu não trouxe aqui uma aqui agora. Ou usar uma rádio antena dual band aqui, para rádios Biofing, rádio dual band, tri band, então ó. Conector HF e aqui vai conector diretamente pro Biofing aqui. E temos para outros também, tá? Para Yaesu, Kenwood, Icon. E aqui vai uma base magnética, ó, Poderosa aqui, tá? Somos uma empresa nacional gerando empregos aqui no Brasil, tá bom? produtos de alta qualidade, 100% nacional. Eu só queria deixar uma observação aqui, né? Quando você compra um produto nacional, você acaba diretamente ou indiretamente arrumando empregos aqui para seus parentes, familiares, né? Vizinhos, amigos, etc. E empurrando o Brasil fora da crise, né? Porque quando nós compramos produtos ah, importados ou provenientes de outros países, né, sem nota fiscal ou com nota fiscal que seja, está né, gerando emprego lá fora para um cidadão europeu, japonês, chinês, etc. Aqui, o rádio aqui é um rádio chinês, é né, um rádio que domina aqui o mercado nacional aqui. Pelo preço, que nós não temos fabricantes no Brasil, mas antenas nós temos fabricantes brasileiras. Então, dê preferência para produtos nacionais. Você acaba gerando empregos aqui no Brasil. Gente, muito obrigado aí o senhor. Por ver nossos vídeos, oh, não esqueça de se inscrever no nosso canal aqui, deixar seus comentários, tá bom? E fica plantada a sementinha aí. Ao comprar um produto nacional, você está gerando empregos aqui no Brasil. Muito obrigado por perder um pouquinho do seu tempo em ver nossos vídeos aí. Um abraço, valeu aí.